Nossa, saudade do Snack Video, cara. Tudo ok? Sim. Dois ok. Vamos ver. Dois, três, sem metros. É só umzinho. Três, mais ou menos nessa instância, ó. Posição tática, rasteja, hein. Ó o vento. Pode, abre o mapa. E marcar a nossa movimentação, tá? Tem um carro lá. A hora que eu der o comando de avanço, é esse avanço que a gente vai fazer. Segura. Episódio de patrulha à frente da FOB. Episódio de infantaria no interior da mesma. Ok, 3, movendo. São 4, você tem uma visão melhor que a minha. Procure identificar as posições. Ok, Uno. Na posição de entrada, da sua entrada, tem pelo menos 4 elementos, tá? Em duplas. Uma passando pelo fundo e uma passando pelo fundo solto, né? Ali por trás do saco de areia. E duas passando por dentro ali, próximo ao complexo de instalações. Camp. Vocês têm condição de aproximar um pouquinho mais do alvo? Afirmativo. De cobertura aí? Patrulha de 4 homens no caminho que foi tratado pelo Alfa 1. Isso. Alfa 1, sua posição está comprometida, tá? 4 elementos na posição alta, tá? Entre a sua posição e a posição da baixada. Se você passar pelo meio ali, você vai ser pego em fogo cruzado, cara. Entendido. O que eu tô pensando em fazer? Na hora que vocês tiverem uma posição melhor aí, mais aproximada, eu vou pedir pra vocês abrirem fogo primeiro. Tá? A hora que vocês abrirem. Isso, a hora que vocês abrirem fogo, eu vou liberar o Rod pra fazer esse itinerário que eu marquei. E eu pretendo ir por aqui, ó. Ok, Uno, esse itinerário do Rod tá muito perigoso, tá? Recomendação: que vocês peguem. Você pegue a crista, venha descendo em linha, tá? Só que antes, o 3 e o 4 desce, provoca fogo. E você começa a fazer uma progressão já batendo o pessoal que estiver tentando ir para a nossa posição. É uma sugestão, Cap. É isso que eu quero fazer. Ok, recomendo então você fazer uma movimentação mais aberta. Essa movimentação que você marcou é muito arriscada, Cap. Ok, prossegue. Atenção, 4, mais aberto, flanco esquerdo. Temos pelo menos 7 contatos ali na parte do fundo, hein? Atenção, Alfa 1, Alfa 3, está no nível da base, ok? Sem visual da patrulha. Vamos esperar ali fazer um movimento. Assim que fazer o movimento, a gente entra e elimina 2, Camp. Tem visual de uma patrulha na estrada, logo à frente de vocês. Vocês olhando para minha posição 2 horas. E até agora 3 homens. Tem mais 2 próximos da minha posição. 4 homens da patrulha que está subindo a sua encosta, tá? Afirmativo. 3, recomendo esperar eles fazerem um movimento pro flanco de vocês pra gente entrar, Camp. Positivo, vamos guardar. Ok, prepara. Calma. Ok, fogo liberado. 3, movendo. Brasil, senhores, parou de veículo, hein?
O veículo tá retornando, vai atravessar a estrada pra onde vocês vieram. Tá veículo direito. 3, 4 em posição. Atenção, 4, agrupa mais, 4. Formação compacta. Atenção 2, tem como 3 e 4 entrar por essa posição abaixo de você, por essa entrada do muro? Tem sim. Ok, atenção 4, pega a ponta. Moveu. Tenho 4 elementos na praia. Ok, 3 e 4 preparando pra entrar. Tem um jeep ali no meio do caminho, hein? No meio da base. Ok. 3, entra, pega uma posição. Rápido. Cuidado com sua esquerda. Rápido, cruzei, hein? Cruzei. Eles estão na frente da base. Eles estão à sua esquerda. E tem um indo lá no fundo, lá por cima, perto do morro. Formativo. Atenção, Zimo, domina essa ponta, eu vou avançar, hein? Cruzei. Tuas costas, vai. Relaxa. Sua esquerda, 12 horas da minha posição. Cuidado, não põe. Expõe demais. 4 abatidos. Cara Tô ficando sem munição. Trocando pra pistola. Obrigado. Ok, esse elemento aí foi abatido. Pegou na parte da orla, tá? Suprimido. Segura. Parece que tem um elemento no, na, ou dentro da casa ou em volta do muro aqui, cuidado, hein? O inferno tava no mato, cara. Tem um elemento embaixo da guarita ali da chinela. Tomei, já era. Man down. Sem visual. Parando na minha posição constantemente. Posso tentar costurar aqui pela direita. Tá bem embaixo da sentinela. Abatido, recarregando. Boa. Brasil. Tem explosivo, Face? Negativo. Tá, contato com inimigos na elevação de onde vocês vieram, tá? Ok. Sem visual. Ó, tem munição no corpo do amigo aqui, hein? Ok, impossível atravessar nessa posição agora, hein? Puta. Vou na minha posição. Ok, tá vindo, parece que de dentro dessa instalação aqui. Parte de trás. Sem visual. Não pega o morro.
Posição anterior, atrás, hein? Cruzou. Deve estar na sua 6, sargento. Cruzou pela posição de entrada nossa, hein? Certo. Eu tô na ponta da praia aqui. Eu creio que eu batia. 50%. Ok, mais um na posição anterior do Rod. Casa quebrada, em cima. Batido. Ah, em cima não. Batido. Ó, recarregando. Ok, tô cruzando por baixo da sentinela. Opa, tiro próximo na minha posição, hein. Não vi de onde. Quase me pegou. Talvez na posição zero ali de entrada. Eu dar um jeito de explodir esse veículo e meter o pé. Tô atravessando. Eu tenho granada de fumaça. Vou checar o veículo, cobertura. Ok. Indo pra sua posição. Veículo. Se quiser pegar equipamento dos mortos aqui, eu acho que o fuzil deles é mais eficiente. Veículo. Passando por trás ali, próxima entrada. Ok. Tem como você me dar a cobertura? Um segundo. Eu vou tentar pegar o equipamento aqui. Então vai. Resolve o veículo. Negativo, vai ficar sem munição, fez. Ok, vou tentar pegar essa aqui então. Vou pegar. Running low on ammo. Out of ammo. Ok, consegui pegar. Peguei o carregador errado, eu acho. Ok. Armado. Vou dar um jeito de explodir esse veículo. Pra como? Pegar a Satchel no corpo do... do 2. Tem posição onde ele morreu? Ou tá aí à sua direita ou esse do fundo. Ativo. Ok, verifico o outro. Outback Pack talvez esteja. I'm out. Brasil, Explosive Charges. Ok. Cobertura. Movendo. Você vai plantar 4 mesmo? Plantado. Esse foi o outro veículo que tá andando, hein? Ok, tô junto. Fogo no buraco. Isso é um alto dessa elevação que tinha a patrulha que tá lá, hein? Ok, cuidado com... Tem 4 explosivos, hein? Acho melhor a gente pegar um pouco mais de distância. 3. É Brasil, vambora. Pegar o seu pé da elevação aqui.
Pode explodir. E aí, fogo no buraco. Uou. Isso que eu tô falando. Pra água. Eu tenho ponto de extração. Ok. Eu tava de gaivota aqui. A hora que explodiu, a gaivota voou longe. Entendido. Beleza, missão cumprida.